Que é isto? Quem é que está aí? Está terrivelmente em baixo, como se eu pudesse adivinhar o futuro. Meu anjo, chegaste, minha querida. Não vamos chorar. Não vamos. Está aqui alguém? Não está ninguém. Tranca as portas, senão eles entram. Não vai entrar ninguém. Eu sei que a Irina Nikolaeva está cá. Tranca as portas. Esta aqui não tem fechadura. Vou bloqueá-la com a poltrona. Não tenhas medo. Não vai entrar ninguém. Está-se bem aqui? Está quente e confortável? Antes isto era um ateliê. Estou muito diferente. Estás? Estás mais magra? E os teus olhos são maiores? Nina. É estranho poder ver-te só agora. Porquê é que não me deixaste de ter contigo? Porquê é que não vieste mais cedo? Já chegaste quase há uma semana? E eu fui ter contigo todos os dias, várias vezes. E fiquei sempre à espera. Debaixo da tua janela, como um pedinte. Estava com medo que me odiasses. Todas as noites sonhava que olhavas para mim e não me reconhecias. Se tu soubesses. Desde que cheguei, tenho vindo passear junto ao lago. Passei várias vezes perto da tua casa. Mas não tive coragem de entrar. Vamos sentar. Vamos sentar e falar como se não houvesse amanhã. Está-se bem aqui, está quente e confortável. Consegues ouvir? O vento. Torgnev tem uma frase. Tem sorte que em noites destas tem um teto sobre si. Um ninho quente. Sou uma gaivota. Não. Não sou. Onde é que eu estava? Ah, Torgnev. E o Senhor ajuda todos os sem-abrigo que estão perdidos. Não interessa nada. Nina. Nina, estás outra vez? Não, eu estou bem. Já não chorava há 2 anos.
Ontem à noite, já tarde, fui dar uma volta pelo jardim. Ver se o nosso teatro ainda lá estava. E ainda lá está. Chorei pela primeira vez em 2 anos. Senti-me muito mais aliviada. As coisas tornaram-se muito mais claras no meu coração. Então agora és um escritor. Tu um escritor, eu uma atriz. Fomos levados por um remoinho. Eu vivia feliz como uma criança. Acordava de manhã e começava a cantar. Eu amava-te. Sonhava em ser famosa. E agora? Amanhã de manhã, bem cedo, vou para Yalet. Com os lavradores em terceira classe. E em Elad, uns mercadores vão tentar fazer-se a mim, com alguma educação. A vida é madrasta. Porquê, Elad? Assinei um contrato para o inverno todo. Está na altura de partir. Não. Eu amaldiçoei-te. Odiei-te. Rasguei as tuas cartas, as tuas fotografias, mas eu sempre soube que o meu pensamento ia estar preso a ti para sempre. E eu não tenho forças para deixar-te amar. Desde que te perdi e comecei a ser publicado que a minha vida tornou-se insuportável. Eu ando a sofrer. Foi como se a minha juventude tivesse sido cortada, como se estivesse nesta terra há mais de 90 anos. Chamo por ti. Mas o chão que pisaste. Porque ele só dizer estas coisas. Para onde olho, vejo o teu rosto, o teu sorriso. O teu sorriso eterno que acompanhou os melhores anos da minha vida. Estou sozinho. Não tenho carinho de ninguém para me aquecer. Porque é que ele só dizer é como se eu vivesse debaixo da terra, numa caverna. E tudo o que eu escrevo é sombrio. É ressequido, rançoso. Fica aqui. Nina, eu imploro. Então deixa-me ir embora contigo. Nina, porquê? Por amor de Deus, pensa no que nos aconteceu. Tenho de partir. Os cavalos estão lá embaixo, no portão. Eu vou-me embora. E tu ficas. Dá-me água. Para onde vais agora? Para a vila.